na legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata e dá por aprovada. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta, receber, emitir e votar proposições desta comissão. Antes, porém, queremos dar boas-vindas aos nossos colegas parlamentares, agradecer de forma presencial aqui conosco, deputado Guilherme, deputado Zé Reis, deputado Charles, deputado Celise, também aqueles que estão remotamente ou vão entrar, dizer que estamos retomando os trabalhos desta comissão. Ficamos longo tempo entendendo essa questão da pandemia, mas sempre pudemos estar muito atentos aí, todos os trabalhos que o presidente Agostinho administrou durante esse período. Então, quero agradecer muito a presença dos colegas, dos nossos assessores, nossos consultores, sempre se colocando inteiramente à disposição de nossa comissão. Dizer que realmente esse reencontro é muito importante. Nós temos muitas e muitas proposições que deverão ser analisadas. Temos também o período eleitoral, mas, de qualquer maneira, quero dizer ao nosso presidente Agostinho Patrus que ele poderá contar com todos os membros desta comissão para o que necessário for. Então, quero, neste momento, desse retorno das nossas atividades, desejar aí muitas felicidades aos colegas, agradecendo a participação de todos entre nós. A presidência informa o recebimento das correspondências. Ofício do senhor Acuan Aparecido Carvalho Santos, publicado no Diário Legislativo no dia 15 de julho. Matéria recebida de designação de relator. A presidência avoca a relatoria do projeto de lei 1699, proposta de emenda à Constituição 5920, e designa o deputado Zé Reis como relator do projeto de lei 2089-2020. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, em que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação. Vem à mesa o requerimento do deputado Zé Reis, requerendo que seja retirado de pauta o projeto de lei 1631-2015. De acordo com a orientação de nossa assessoria, vamos colocar nominalmente a votação se estão de acordo com a retirada. Consulta o deputado Zé Reis se está de acordo. Como vota? Concordo, de acordo. Sim. Perfeito. Deputado Guilherme. Deputado Charles. De acordo, senhor presidente. Perfeitamente. Aprovado o pedido do deputado Zé Reis quanto à retirada de pauta. Passamos, então, à discussão e votação de parecer, apreciação do plenário. Temos a proposta de emenda à Constituição 59-2020, primeiro turno. Acrescenta a linha 1 do inciso 1º do artigo 106, parágrafo 10 do artigo 118, ambas da Constituição de Estado, de autoria do deputado Dorgal Andrada e outros. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer e faço da seguinte forma. A proposição em exame pretende realizar duas alterações na Constituição de Estado. A primeira acrescenta a linha 1, no inciso 1, 1º, do artigo 106, incluindo, entre as competências originárias do Tribunal de Justiça, processar e julgar, originalmente, a arguição de descumprimento do preceito fundamental em face dessa Constituição. A segunda acrescenta a subseção atinente ao controle de constitucionalidade, o parágrafo 10 do artigo 118, segundo o qual o disposto nesse artigo aplica-se no que couber a arguição de descumprimento do preceito fundamental em face dessa Constituição. Sob o ponto de vista de iniciativa, a proposta de emenda apresentada por mais de um terço dos membros da Assembleia Legislativa compatibiliza-se com o disposto no inciso 1 do artigo 64 da Constituição do Estado. Além disto,
A matéria constante na proposta não foi rejeitada ou havida por prejudicada na sessão legislativa vigente, atendendo assim no disposto do artigo 5º do artigo 60, parágrafo 5º do artigo 64 da Constituição Mineira. Do mesmo modo, não há ofensa ao disposto do parágrafo 2º no referido artigo 64 da Constituição do Estado, que veda a emenda à Constituição da vigência do Estado de sítio, Estado de defesa e de inversão federal. Contudo, deve-se aferir se o conteúdo da proposição é matéria que se insere no âmbito de competência do poder constituinte decorrente, já que o controle de constitucionalidade preconizado na Constituição do Estado deve observar a Constituição da República. Aferimos que o preceito constitucional em referência estabelece os requisitos configuradores, a arguição de descumprimento do preceito fundamental, decorrente da Constituição da República, competência originária do Supremo Tribunal Federal. A lei federal regulamentadora previu as hipóteses de cabimento, a legitimidade ativa e o procedimento. Embora não se infira no texto constitucional republicano autorização para que os Estados-membros instituam, caso queiram, a arguição de descumprimento do preceito fundamental no âmbito estadual de competência originária do Tribunal de Justiça, há entendimento, segundo os quais, com base no princípio da simetria, seja constitucionalmente viável a instituição da DADFP no âmbito estadual, diante de natureza similar à representação de inconstitucionalidade e por decorrência lógica de interpretação do disposto no parágrafo 2º no artigo 125 da Constituição da República. Cabe-se aos Estados a instituição de representação de inconstitucionalidade de leis ou atos normativos estaduais ou municipais, em face da Constituição Estadual, vedada a atribuição de legitimação para agir um único órgão. Esse entendimento do ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, vejamos, aspas, a Constituição Federal não previu a arguição de âmbito dos Estados-membros, como fez a ação direta de inconstitucionalidade, artigo 125, parágrafo 2º. Mas a exemplo que se passa por ação, com ação direta de constitucionalidade, pode ser instituída pelo constituinte estadual, com base no princípio da simetria, com o modelo federal. O controle de inconstitucionalidade no direito brasileiro, exposição sistemática da doutrina e análise crítica da jurisprudência, 8ª edição, São Paulo, Saraiva, Educação, página 374. Tanto é que alguns Estados-membros, Rio Grande do Norte, Alagoas e Mato Grosso do Sul, no exercício do poder constituinte decorrente, já instituíram a arguição de descumprimento do preceito fundamental em suas correspondentes constituições. Por essa razão, e técnica legislativa, e para adequação da proposição do texto constitucional, apresentamos o substitutivo número 1. Substitutivo número 1. Acrescenta a linha 1, no inciso 1º, do artigo 106, do parágrafo 10, do artigo 118 da Constituição de Estado. A Assembleia Legislativa do Estado aprova, fica acrescentada no inciso 1º do caput do artigo 106 da Constituição do Estado a seguinte alínea, artigo 106. 1. Arguição de descumprimento de preceito fundamental decorrente desta Constituição. Artigo 2. Fica acrescentada no artigo 118 da Constituição do Estado, seguinte, parágrafo 10, artigo 118,
Parágrafo 10. O disposto nesse artigo aplica-se no que couber a arguição de descumprimento e preceito fundamental decorrente desta Constituição. Artigo 3º. Essa emenda à Constituição entra em vigor na data de sua publicação. Este é o nosso parecer. Salve o melhor juízo. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação o parecer. Senhores deputados e deputadas, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Eu gostaria muito de parabenizar o deputado Dorgal Andrada de trazer essa matéria importante para nós, que contou também com a participação de ilustres deputados aqui para subscritar essa proposta. Realmente é um preceito constitucional que passa doravante ter dentro da nossa Constituição. É um trabalho importante, dando assim condições aos nossos tribunais, tendo essa questão de arguição de constitucionalidade, dando mais seguimento, mais garantia aos preceitos constitucionais da República e, particularmente, do nosso Estado. Fica aqui, então, os nossos agradecimentos aqui, a homenagem ao autor e também todos os signatários desta proposta que acaba de ser aprovada. Senhor Muito presidente... Obrigado. Com a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, sem querer alongar muito a reunião, gostaria de dar os parabéns também ao deputado Dorgal Andrada pela iniciativa de propor essa proposta de emenda à Constituição, de buscar as assinaturas necessárias para que ela pudesse ser protocolada. É realmente uma proposta fundamental para a defesa dos direitos no nosso Estado. Muitas vezes a gente acaba esquecendo, né, das sutilezas do nosso arranjo constitucional e pensa que, existindo a DPF na Constituição Federal, existiria aqui também, a gente não precisaria se preocupar com isso. Mas o fato é que não existia até agora, passará a existir, assim esperamos, com o avançar do projeto, e a população mineira terá um instrumento importantíssimo para a garantia dos seus direitos. Gostaria de parabenizar também Vossa Excelência pelo excelente relatório. Né, quando Vossa Excelência diz esse é o parecer salvo o melhor juízo, eu pensei, não tinha como ter juízo melhor nesse caso. É, certamente uma análise muito bem feita, muito profunda, fazendo as alterações pertinentes para a adequação do texto à melhor técnica, e brilhante escolha de projeto para a gente retomar as atividades da CCJ após esse longo período de isolamento. Certamente, lutar pela defesa dos direitos da população mineira, dar a ela essa ferramenta, é uma maneira muito simbólica e importante de retomar os nossos trabalhos. Parabenizo Vossa Excelência pela escolha do projeto e ao deputado Dorgal pela iniciativa dele. Muito obrigado, Vossa Excelência. A presidência gostaria também de registrar a presença de nossa querida deputada Cirise da Viola, que teve uma atuação brilhante durante esse período de pandemia. Vossa Excelência sempre esteve aí, praticamente defendendo a nossa CCJ, participando de vários pareceres que foram emitidos em plenário, e a condução de Vossa Excelência durante todo esse período, realmente, para nós, foi muito gratificante, não somente na discussão da Previdência, também do seminário que esteve presente. Então, a sua presença durante todas essas discussões realmente enriqueceu a nossa Comissão de Constituição e Justiça. Queremos agradecer publicamente o trabalho que Vossa Excelência desenvolveu. Fica registrado aqui os meus agradecimentos à sua participação. Muito obrigado. Queremos também agora chamar o projeto de lei 4.028, primeiro turno, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Esmeraldas o imóvel que especifica, de autoria do deputado Cássio Soares, relator deputado Mundo Engler. Na sua ausência, redistribuímos a matéria ao deputado Zé Reis e consultamos se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno ao projeto de lei número 4.028 de 2017. De autoria do deputado Cássio Soares, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Esmeraldas o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no Diário Legislativo 23/2/2017 e distribuída às comissões de Constituição e Justiça e Administração Pública.
Cabe a este órgão colegiado o exame preliminar da proposição e seus aspectos jurídicos, constitucionais e legal, conforme determina o artigo 188, combinado com 102 incisos do Regimento Interno. Em 21 de junho de 2017, a relatoria solicitou se fosse o projeto, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, encaminhado à Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucionais, para que se manifestasse sobre a transferência do domínio pretendido, e a Prefeitura Municipal de Esmeralda, para que se posicionasse sobre a doação pleiteada, posteriormente, em 6 de junho de 2019, reiterou ambas as diligências, de posse das respostas, passando à análise da matéria. O projeto de lei número 4.028/2017 tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Esmeraldas um imóvel com área de 492 metros quadrados, situado na rua Quintiliano José da Silva, naquele município, registrado sobre o número 6.261 de folha 37, livro 3A, no cartório de registro de imóveis da comarca de Esmeralda. A proposição estabelece que o imóvel destina-se à construção de uma creche comunitária. Determina, ainda, que o bem reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 10 anos, contados à lavratura da escritura pública de doação, não lhe tivesse sido dada a destinação assinalada. Para a transferência do domínio de patrimônio público, ainda que para outro ente da Federação, o artigo 18 da Constituição Mineira exige avaliação prévia, autorização legislativa e licitação, excepcionando-se a última exigência quando tratar de doação e permuta na forma da lei vigente. Ademais, a Lei Federal 8666, de 93, que institui normas para licitações e contratos da administração pública e da outras providências, também exige o inciso 1 do seu artigo 17, autorização legislativa, avaliação prévia e licitação da modalidade de concorrência. Do mesmo modo, o processo licitatório é dispensado nos casos de doação. O prefeito de Esmeralda, por meio do ofício 188 de 2017 e 141 de 2019, manifestou interesse na transferência do imóvel para o domínio do município, para ele instalar um espaço multiuso, a fim de atender a necessidade da população. A Secretaria de Estado de Governo, por sua vez, encaminhou a nota técnica número 84 de 2019 e da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, por meio do qual este órgão manifestou-se favoravelmente à alienação pretendida, uma vez que o prédio se encontra em péssimos estados de conservação e o Estado não tem projetos para sua utilização. Solicitou ainda a correção dos dados cadastrais do imóvel. Entendemos, entretanto, que o prazo de 10 anos para o cumprimento da finalidade é extensivamente longo. Portanto, embora não há óbice da tramitação da matéria em análise, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, com o objetivo de adequar a destinação do imóvel às necessidades indicadas pelo prefeito de Esmeraldas, corrigir seus dados cadastrais e reduzir o referido prazo para o cumprimento da finalidade de 5 anos. Diante disso, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 4.028/2017, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Esmeraldas o imóvel que especifica. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Esmeraldas um imóvel com área de 492 metros quadrados, registrado sobre o número 6.261, folhas 42, livros 3A, no cartório de registro de imóveis da comarca de Esmeraldas. Parágrafo único. O imóvel que se refere ao caput destina-se à instalação de um espaço multiuso. Artigo 2º. O imóvel que trata esta lei reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos, contados à lavratura da escritura de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista ao parágrafo único do artigo 1º. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. É o que temos, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Agora, em votação. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 4.491, do deputado Fábio Velar de Oliveira, que autoriza o poder de Itapecerica a doar imóvel que especifica. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitado a emitir o parecer. Sou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência.
Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 4.491 de 2017. De autoria do deputado Fábio Avelar de Oliveira, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itapecerica o imóvel que especifica. O projeto de lei número 4.491 de 2017 tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Itapecerica o imóvel com área de 2.520 metros quadrados, situado na comunidade de Marilândia, naquele município, registrado sob o número 26.664, a folha 270, do livro 3K, no cartório de registro de imóveis da comarca de Itapecerica. A proposição estabelece que o imóvel destina-se à instalação e funcionamento de campo de futebol e de espaço de lazer. Determina ainda que o bem reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos, contado da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação assinalada. Para transferência de domínio de patrimônio público, ainda que para outro ente da Federação, o artigo 18 da Constituição Mineira exige avaliação prévia, autorização legislativa e licitação, excepcionando-se a última exigência quando se tratar de doação e permuta na forma de lei. Ademais, a Lei Federal nº 8.666, de 93, que institui normas para licitações e contratos da administração pública, também exige, no inciso 1 do seu artigo 17, a autorização legislativa, avaliação prévia e licitação na modalidade de concorrência. Do mesmo modo, o processo licitatório é dispensado no caso de doação. O prefeito de Itapecerica, por meio dos ofícios número 264 de 2017, 265 e 266, todos de 2017 e 51 de 2019, manifestou interesse na transferência do imóvel para o domínio do município, uma vez que o distrito de Marilândia não possui estruturas adequadas à realização de eventos esportivos. A Secretaria de Estado de Governo, por sua vez, encaminhou a nota técnica número 75 de 2019, da CEPLAG, por meio da qual este órgão manifestou-se favoravelmente à alienação pretendida, uma vez que no imóvel já funciona uma escola infantil e o Estado não tem projetos para utilização da área. Solicitou, porém, a alteração da cláusula de destinação do bem a fim de garantir a continuidade do funcionamento da escola municipal. Portanto, embora não haja óbvio a tramitação da matéria em análise, apresentamos no final deste parecer o substitutivo número 1, com o objetivo de adequar a destinação do imóvel e corrigir seus dados cadastrais. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 4.491 de 2017, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Itapecerica o imóvel com área de 2.520 metros quadrados, situado no distrito de Marilândia, naquele município, registrado sob o número 26.664, a folha 270 do livro 3K, no cartório de registro de imóveis da comarca de Itapecerica. Parágrafo único. O imóvel a que se refere o caput destina-se ao funcionamento de escola infantil, campo de futebol e espaço de lazer. Artigo 2º. O imóvel de que trata esta lei reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos, contado da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão agora em votação. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram, aprovado. Chamaremos agora o projeto de autoria do deputado Carlos Henrique, projeto de lei número 4.958, que pretende o executivo doar ao município de Pirapetinga o imóvel que especifica, sendo o relator deputado Bruno Engler, eu redesigo na matéria a ilustre deputada Celise da Viola. Consulte se Vossa Excelência está disposta. Preparado para emitir o parecer. Em condições, presidente. Muito obrigado. Com a palavra, Vossa Excelência. Eu gostaria aqui só de quebrar um pouquinho o protocolo para agradecer as palavras, viu, presidente, e dizer da importância que teve a contribuição de todos os colegas durante esse trabalho nosso, principalmente durante o período em que tramitou a reforma, em que eu pude contar com a contribuição de todos, mesmo que distante, com contribuição, compreensão como servidora, com diálogo, a importância que teve todo esse procedimento e dizer que estamos aprendendo, né, presidente, a trabalhar de outras formas também. E dizer da importância que tem o senhor em todo o meu trabalho, que é o meu conselheiro, quem eu procuro sempre
e estar sempre disposto a ajudar, né? Então, incomodei bastante, mas tivemos bons resultados. Todos os colegas foram muito participativos sempre que eu precisei. E eu gostaria de agradecer muito essa comissão nossa de uma forma muito especial. Parabéns. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 4.958/2018, Comissão de Constituição e Justiça. De autoria do deputado Carlos Henrique, projeto de lei em epígrafe tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Pirapetinga os imóveis que especifica. Publicado no Diário Legislativo de 1º/3/2018, a matéria foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e de Administração Pública. Cabe a este colegiado, preliminarmente, apreciar os aspectos jurídicos, constitucional e legal da proposição nos termos do artigo 188 e do artigo 102, inciso 3, alínea A, do Regimento Interno. Na reunião de 21/3/2018, a relatoria solicitou, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, fosse o projeto encaminhado à Secretaria de Estado de Casa Civil e de Relações Institucionais para que informasse esta Assembleia sobre a situação efetiva dos imóveis e se haveria algum óbice à transferência de domínio pleiteada, bem como a Prefeitura Municipal de Pirapetinga para que posicionasse sobre as doações pretendidas. De posse das respostas, passamos à análise da matéria. Trata-se do projeto de lei 4.958/2018, de autorizar o Poder Executivo a doar no município de Pirapetinga os imóveis com áreas de 286,58 metros quadrados e 439,81 metros quadrados situados à rua José Rodrigues da Costa, Colina do Sol, naquele município, registrados sobre os números 8.593 e 8.592, as folhas 3.493 e 3.492, respectivamente, do livro 2 do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de Além Paraíba para implantação de serviço de proteção social especial de média complexidade, voltada ao atendimento de crianças e adolescentes. Os imóveis foram adquiridos pelo Estado em 1990 por meio de doações promovidas pelo município de Pirapetinga. As regras básicas que condicionam a alienação de bens da administração constam no artigo 18 da Constituição do Estado, que exige avaliação prévia, autorização legislativa e licitação para alienação de imóveis. O dispositivo excepciona a exigência de processo legislatório quando se tratar de doação e permuta na forma da lei. Há que se observar também o artigo 17 da Lei Federal 8.666, de 1993, que institui normas para licitações e contratos da administração pública e da outras providências. Para bens imóveis, o inciso 1 desse dispositivo exige autorização legislativa, avaliação prévia e licitação na modalidade de concorrência, dispensada esta última no caso de doação, entre outros institutos previstos na lei. Ademais, essa norma determina a subordinação de transferência ao interesse público. É por isso que, nas operações autorizadas por essa Assembleia Legislativa, é sempre exigida a inclusão de cláusulas definindo a destinação pública a ser dada ao bem, estabelecendo a reversão do imóvel ao patrimônio do Estado, se fim do determinado prazo não lhe tiver sido dada a finalidade assinalada. Instada a se manifestar, a Prefeitura Municipal de Pirapetinga, por meio do ofício número 67/2018, esclareceu que o ente tem interesse em adquirir a propriedade dos imóveis para a instalação da Casa Lar, proteção social especial de média complexidade, que atenda crianças e adolescentes da comunidade local. A seu turno, a Secretaria de Estado de Governo enviou nota técnica número 72/2019, da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, em que este órgão se pronuncia favoravelmente à doação pretendida, tendo em vista a destinação pública que será atribuída ao bem e a inexistência de projetos do Estado para sua utilização. Nesses termos, não há óbice à tramitação da matéria, porém apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, com o propósito de corrigir a descrição dos imóveis, ajustando-a as informações constantes nas certidões de registro imobiliário, bem como incluir cláusula de reversão e adequar a redação de proposição à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei
4.958/2018, na forma do substitutivo número 1, a seguir redigido. Substitutivo número 1. Autoriza o Poder Executivo a doar o imóvel de Pirapetinga, a doar ao município de Pirapetinga os imóveis que especifica. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Pirapetinga os seguintes imóveis localizados no loteamento denominado Bela Vista, naquele município, e registrados no livro 2 do Cartório de Registro de Imóveis da comarca de Além Paraíba. Inciso 1. Lote número 6, com área de 439,81 metros quadrados, matriculado sobre o número 8.592, as folhas 3.492. Inciso 2. Lote número 7, com área de 286,58 metros quadrados, matriculado sobre o número 8.593, a folha 3.493. Parágrafo único. Os imóveis a que se refere o caput destinam-se à instalação de unidade pública de prestação de serviços especializados de proteção social especial à média complexidade para atendimento de crianças e adolescentes. Artigo 2º. Os imóveis de que trata esta lei reverterão ao patrimônio do Estado se fim do prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública de doação não lhes tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o nosso parecer, presidente. Agradeço muito, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão agora em votação. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto do deputado Coitinho Azevedo, projeto de lei 593, o primeiro turno, que altera a lei 20.805, de 26 de julho, que dispõe sobre o quantitativo de clínicas médicas e psicológicas credenciadas para realizar exames em candidatos a permissão para dirigir veículos automotor, a renovação da Carteira Nacional de Habilitação. Troca de categorias e da outras providências. Relator, deputado Guilherme da Cunha, consulte se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 593 de 2019. De autoria do deputado Cleitinho Azevedo, a proposição em epígrafe altera a lei número 20.805, de 26 de julho de 2013, que dispõe sobre o quantitativo de clínicas médicas e psicológicas credenciadas para realizar exames em candidatos à permissão para dirigir veículo automotor, à renovação da Carteira Nacional de Habilitação e à troca de categoria e da outras providências. O projeto em comento tem o propósito, em síntese, de acrescentar parágrafo único ao artigo 3º da Lei nº 20.805, de 26 de julho de 2013, que dispõe sobre o quantitativo de clínicas médicas e psicológicas... e da outras providências, para facultar ao consumidor adquirir a placa perante quaisquer estabelecimentos comerciais fabricantes, desde que credenciados perante município ou unidade regional da Polícia Civil situados nos limites territoriais do Estado, ainda que o domicílio do adquirente seja diverso da localidade em que credenciado o fabricante. Posteriormente, o próprio autor da proposição apresentou proposta de emenda ao projeto para sua adequação terminológica aos termos da Resolução nº 780, de 26 de julho de 2019, expedida pelo Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, e que dispõe sobre o novo sistema de placas de identificação veicular. É importante registrar, inicialmente, que a Lei nº 20.805, de 2013, a qual o projeto originalmente almejava modificar, foi declarada inconstitucional pela ação direta de inconstitucionalidade número 5.774, de 20 de setembro de 2019, por violação ao artigo 22, inciso 11, da Constituição da República. No que diz respeito aos aspectos constitucionais que compete a essa comissão analisar, verifica-se que o conteúdo proposto pela proposição não visa disciplinar matéria relativa a trânsito e transporte, a qual é privativa da União, mas regulamenta a questão afeta ao consumo, nos termos do inciso 5 do artigo 24 da Constituição da República, cuja competência legislativa é concorrente entre os entes federativos. Não verificamos vício de inconstitucionalidade na proposta apresentada, já vista que apenas garante aos consumidores a liberdade de aquisição das placas de identificação veicular em qualquer estabelecimento licenciado no Estado,
respeitando, portanto, as normas expedidas pelo CONTRAN. Dessa forma, apresentamos o substitutivo número 1 para transformar a proposição em norma autônoma de defesa e proteção do consumidor, retirando o seu caráter modificativo. Os argumentos expostos aplicam-se também ao projeto de lei número 882 de 2019. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade, legalidade do projeto de lei número 593 de 2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Dispõe sobre a aquisição, por parte do consumidor, de placa de identificação veicular no âmbito do Estado. Artigo 1º. Fica garantido ao consumidor, no âmbito do Estado, adquirir placa de identificação veicular em qualquer estabelecimento comercial estampador de placa credenciado, nos termos da legislação pertinente, no Estado. Artigo 2º. Não serão admitidas restrições à comercialização de placa de identificação veicular, salvo aquelas constantes da legislação de trânsito ou de sua regulamentação. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Obrigado, Vossa Excelência. Em discussão ou parecer, temos aqui uma emenda, proposta de emenda número 1, de autoria do deputado Cleitinho Azevedo, mas já está contemplada no parecer do relator, a quem queremos agradecer também essa posição. Então, estando já contemplada no parecer, vamos colocar em discussão, encerra essa discussão, agora em votação. A senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Temos o projeto de lei 1130... Perfeitamente. Perdão interromper, só para destacar a importância desse projeto e parabenizar o deputado Cleitinho Azevedo pela sua propositura. Esse projeto, senhor presidente, ele visa basicamente quebrar um cartel que existe entre estampadores de placas veiculares. Hoje, um absurdo que é o Brasil inteiro vivendo um tempo de comércio eletrônico, que a gente pode adquirir produto de qualquer lugar do mundo, não apenas de qualquer lugar de Minas Gerais ou do Brasil, as placas veiculares são impostas ao cidadão naquele fornecedor credenciado na sua cidade, que, portanto, goza do monopólio ali e pode praticar o preço que bem entender, onerando o consumidor. Esse projeto vai colocar competição no sistema, vai fazer com que um credenciado de Belo Horizonte vá disputar mercado com um credenciado em Montes Claros, por exemplo, facultando a cada cidadão adquirir a placa onde ela for mais barata, ou o serviço mais ágil, mais adequado à sua finalidade. Projetos como esse é o que Minas Gerais precisa para voltar a crescer. Projeto que coloca o cidadão em primeiro lugar e dá a ele o direito de fazer suas escolhas, ao invés do Estado impor a ele um único fornecedor ou prestador de serviço. É um projeto brilhante que eu tenho uma admiração enorme pelo deputado Cleitinho Azevedo por tê-lo proposto, e ele pode contar que eu apoiarei o avançar desse projeto até que ele vá a plenário, se transforme em lei e liberte Minas Gerais dessa amarra terrível que hoje ainda existe no setor de placas veiculares. Perfeitamente. Também os nossos cumprimentos ao autor do projeto, deputado Cleitinho. Vamos passar o projeto 1182, do deputado Neilando Pimenta, que autoriza o poder ao Departamento dos Estados de Rodagem, DR, doar ao município de Teófilo Otoni o imóvel que especifica. Relator, deputado José Reis. Consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Projeto de lei número 1182 de 2019, de autoria do deputado Neilando Pimenta. Em 19 de 11 de 2019, esta relatoria solicitou que fosse o projeto, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, encaminhado ao DRMG e à Secretaria de Estado de Governo para que se manifeste sobre a transferência do domínio proposto e à Prefeitura Municipal de Teófilo Otoni para que declarasse sua aquiescência ao negócio jurídico pretendido. De posse das respostas, passamos à análise da matéria. O projeto de lei número 1182 de 2019 tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Teófilo Otoni um imóvel com área de 220,13 metros quadrados, a ser desmembrada, conforme a descrição do anexo desta lei, do imóvel com área de 5.539 metros quadrados, situado no bairro São Jacinto, naquele município, registrado sobre o número
51.475, de folha 66V e 67, do livro, os números 3, A e Y, no cartório primeiro do ofício de registro de imóveis da comarca Teófilo Otoni. A proposição estabelece que o imóvel destina-se à implantação de via pública. Determina ainda que o bem reverterá ao patrimônio do Estado se fim do prazo de 5 anos contados à lavratura da escritura de doação não lhe tiver sido dada a destinação assinalada. Para transferência do domínio patrimônio público, ainda que para outro ente da Federação, o artigo 18 da Constituição Mineira exige avaliação prévia, autorização legislativa e licitação, excepcionando-se a última exigência quando se tratar de doação e permuta na forma da lei. Ademais, a Lei de Licitações, que institui normas para licitações de contratos de administração pública e da outras providências, também assim o faz para avaliação prévia e licitação na modalidade de concorrência. Do mesmo modo, o processo licitatório é dispensado no caso de doação. Em sua manifestação, o prefeito municipal Teófilo Otoni informou que a ampliação da via pública que será viabilizada com a doação do imóvel é fundamental para a melhoria do fluxo e de pessoas e veículos. A Secretaria de Estado de Governo, por sua vez, encaminhou nota técnica de número 5 do Departamento de Edificações de Estradas e Rodagens, DR, nota técnica 14/2020, e da Secretaria de Estrada de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, por meio do qual esses órgãos manifestam-se favoravelmente à alienação pretendida. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 1182 de 2019, na forma apresentada, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão, agora em votação. A senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneço como se encontram. Aprovado. Chamaremos agora o projeto 1207, do deputado Coronel Henrique. Dispõe sobre a responsabilidade técnica nos estabelecimentos comerciais de exposição, manutenção, higiene, estética, venda ou doação de animais do Estado. Relator, deputado Zé Reis. Consulto se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Em condições, senhor presidente. Com palavra, Vossa Excelência. Projeto de lei número 1207/2019. Do digníssimo deputado Coronel Henrique. O projeto em epígrafe dispõe sobre a responsabilidade técnica nos estabelecimentos comerciais de exposição, manutenção, higiene, estética, venda ou doação de animais no Estado de Minas Gerais. Cabe agora a esta comissão, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno, analisar a juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria. O projeto de lei e análise pretende dispor sobre a responsabilidade técnica nos estabelecimentos comerciais de exposição, manutenção, higiene, estética, venda e doação de animais no Estado. O cerne da proposição consiste em dois comandos. O primeiro, que os estabelecimentos comerciais de exposição, manutenção, higiene, estética, venda ou doação de animais no Estado de Minas Gerais devam estar registrados perante o Conselho Regional de Medicina Veterinária. E segundo, que os referidos estabelecimentos possuam um médico veterinário como responsável técnico para a sua atividade. Em sua justificativa, o autor informa que, nos termos da Lei Federal nº 5.517-68 e Resolução 1069 de 2014 do Conselho Federal de Medicina Veterinária, a presença periódica de um médico veterinário como responsável técnico é indispensável para garantir a saúde e o bem-estar dos animais em estabelecimentos comerciais. Nesse sentido, informou o autor que a finalidade da proposição é garantir a presença periódica de um profissional competente e tecnicamente habilitado para promover o bem-estar dos animais nos estabelecimentos comerciais do Estado, de modo a garantir que as práticas adotadas pelos estabelecimentos estejam de acordo com os preceitos legais e que a população humana e animal não corram riscos de agravos à saúde pública, conferindo, consequentemente, maior credibilidade a esses estabelecimentos. No tocante à iniciativa legislativa, não há reserva de competência no artigo 166 da Constituição do Estado, o que permite a iniciativa do legislador estadual para apresentar a proposição sobre a matéria nesta Assembleia.
No âmbito federal, vigora a Lei Federal nº 5.517-68, que dispõe sobre o exercício de profissão do médico veterinário nos artigos 5º e 6º da referida lei. Artigo 5º. É da competência privativa do médico veterinário o exercício das seguintes atividades e funções de cargos da União, dos Estados, dos Municípios, Territórios Federais, Entidades Autárquicas, Paraestatais e Economia Mistas e Particulares. A. A prática da clínica de todas as suas modalidades. B. Direção de hospitais para animais. C. Assistência técnica sanitária dos animais sobre qualquer forma. D. O planejamento para execução de defesa sanitária animal. E. Direção técnica sanitária estabelecimentos industriais e, sempre que possível, dos comerciais e de finalidades recreativas, desportivas ou de proteção onde estejam permanentemente em exposição, em serviço ou a qualquer outro fim, animais e produtos da sua origem. Artigo 6º constitui ainda competência do médico veterinário o exercício de atividades e funções públicas e particulares relacionadas com... É... A responsabilidade pelas fórmulas de preparação de rações para animais e de sua fiscalização. F. A participação nos exames de animais para efeito de inscrição nas sociedades de registros genealógicos. Entendemos, portanto, que a matéria objeto da proposição e análise ajusta-se ao disposto da legislação federal. Pelas ações expostas, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 1207 de 2019, na forma apresentada, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão a proposta. Perfeitamente, deputado Guilherme. Senhor presidente. Está ligado o áudio? Senhor presidente, eu peço vista do parecer. É regimental, vista concedida a Vossa Excelência. Projeto 1214, do ilustre deputado Charles Santos, que aqui se encontra. Membro dessa comissão, do qual temos um fundo admiração e carinho, que procura, junto, dispõe sobre a política estadual de valorização da vida nas escolas de Minas Gerais. Quero passar a relatoria à deputada Celise Daviola e consulto se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Obrigado. De autoria do deputado Charles Santos, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a política estadual de valorização da vida nas escolas de Minas Gerais. Ao tratar essencialmente sobre a promoção da saúde mental dos estudantes e de ações de prevenção à violência autoprovocada e outros riscos correlatos, a proposição em análise cuida da proteção da saúde. A matéria se insere, portanto, no domínio de competência legislativa estadual, de acordo com o disposto no artigo 24, inciso 12, da norma constitucional, segundo o qual compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre previdência social, proteção e defesa da saúde, sendo comum entre as três esferas do governo a competência material sobre assuntos de saúde. No que concerne à iniciativa para deflagrar o processo legislativo, nada há que impeça esta Casa Legislativa de fazê-lo. Portanto, inexiste norma constitucional instituidora de reserva de iniciativa em relação à matéria objeto da proposição. Do ponto de vista material, é importante ressaltar a relevância do tema da violência autoprovocada, incluindo tentativas de suicídio e a automutilação, que foi objeto da normatização no âmbito federal recentemente. A Política Nacional de Prevenção da Automutilação e do Suicídio, regulamentada por meio da Lei Federal 13.819, de 26 de abril de 2019, constitui uma estratégia permanente de poder público para a prevenção desses eventos e para o tratamento de condições a elas associadas. O projeto de lei em análise, por sua vez, embora tenha objetivos semelhantes ao da legislação nacional, é voltado especificamente para os estudantes e comunidade escolar, visando chamar a atenção para a realidade emocional das crianças e adolescentes, a fim de se promover ações de prevenção e de encaminhamento para tratamento dos problemas identificados. Por se darem em ambiente escolar, as ações do programa apresentam características próprias,
razões pelas quais a presente proposição se justifica. Como essas modificações pontuais, esperamos que o projeto em análise possa contribuir para a promoção da saúde mental dos estudantes mineiros, embora os transtornos de humor sejam frequentes e que exista uma tendência de aumento na ocorrência de lesões autoprovocadas a cada ano que passa. Ainda há entraves culturais para o reconhecimento e o tratamento de tais questões. Nesse contexto, a escola pode exercer um papel central para, juntamente com a família, identificar possíveis sintomas mais precocemente e dar os encaminhamentos necessários para o atendimento especializado. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1214/2019, com as emendas número 1 e 3 a seguir apresentadas. Emenda número 1. Desse é o artigo 5º, a seguinte redação. Artigo 5º. A política de que trata esta lei incluirá ações de caráter preventivo por meio de capacitação das equipes técnico-pedagógicas, bem como orientações aos alunos, aos pais e aos responsáveis legais. Emenda número 2. Desse é o artigo 6º, a seguinte redação. Artigo 6º. Os pais ou responsáveis deverão ser comunicados pela escola sobre a situação emocional dos filhos, principalmente quando percebidos sintomas indicativos de transtorno psíquico, bem como sobre a necessidade de encaminhamento para o atendimento especializado. Emenda número 3. Suprima-se o artigo 7º, renumerando-se os demais. Esse é o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Eu gostaria de apresentar ao autor do projeto, o deputado Charles Santos, os nossos cumprimentos. Vossa Excelência realmente busca esta participação efetiva da escola na família. A família é a célula da sociedade e a escola também é a célula mater da família. E Vossa Excelência realmente tem absoluta certeza que prestará relevante serviço somente, não somente a Minas Gerais, a todo o Brasil, aos municípios mineiros, às escolas, essa participação efetiva de alunos de escola, escola-família, isto que realmente, neste momento tão importante que estamos precisando. Fiz muita questão de trazer aqui a relatoria, designar a deputada Celise, que é a professora, parabenizando pelo seu brilhante parecer. Então, Vossa Excelência, tenha certeza, está contribuindo muito de forma da dignidade das escolas, das famílias, no seio do dia a dia. Então, num momento tanto necessário de paz, de amor, Vossa Excelência traz essa matéria que, com certeza, será de grande valia a todas as escolas, a todas as famílias dos nossos municípios. O projeto é importantíssimo. Então, quero cumprimentar Vossa Excelência pela lucidez trazer essa matéria e também a ilustre relatora, como deputada e como professora, pôde trazer um brilhante parecer, parabenizando e ratificando a sua proposição. Então, fica aqui os nossos cumprimentos. Continue em discussão, encerra-se a discussão. Senhora deputada, vou colocar em votação. Senhora deputada e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Declaração. Senhor presidente. Perfeitamente. Para declarar voto, o autor do projeto, deputado Charles Santos. Senhor presidente Dalmo, eu gostaria de antemão aqui fazer o registro e parabenizar também Vossa Excelência pelo retorno dos trabalhos da CCJ, que eu não havia ainda me manifestado. Prazer também aqui em rever os colegas, Vossa Excelência, a nossa querida deputada Celise, a quem quero já também agradecer aqui e parabenizar pelo excelente parecer apresentado. Rever aqui o amigo Guilherme da Cunha, Zé Reis, a nossa querida Ana Paula e o Bruno Engler, também nosso colega aqui de comissão. E também a toda a consultoria aqui da CCJ.
Bom, senhor presidente, é muito importante falarmos sobre esse tema, a valorização da vida, a defesa da vida. Eu gostaria apenas de fazer uma correção. Eu gostaria de dizer a Vossa Excelência que esse projeto não é de Charles Santos, esse projeto ele deve ser dos 77 deputados. Porque quando nós falamos de defesa da vida, de valorização da vida, essa é uma bandeira de todos nós. É um dado importante falarmos aqui que a cada, e é triste também dizermos isso, que a cada 40 segundos no mundo uma pessoa comete suicídio. Veja, a cada 40 segundos, deputada Celise, não é que alguém tenta suicídio, alguém comete suicídio. Então, se eu já falei aqui em 40 segundos, alguém cometeu suicídio, deputado Zé Reis. Isso é um dado alarmante, isso é um dado triste demais. E entre os jovens, isso é uma realidade cada vez crescente, especialmente nas escolas, onde nós temos visto automutilação, autolesão. Então, muito preocupado com isso, é importante a casa legislar, a casa trazer esse tema. E eu quero fazer aqui desde já um apelo. Nós sabemos que daqui essa pauta, esse tema vai para a Comissão de Educação. É importante que lá o projeto seja tratado com celeridade. Eu faço um apelo também, que fique registrado aqui, que o projeto tenha essa atenção, tenha celeridade, seja pautado também para que em plenário esse projeto seja votado, tenha a devida atenção também do governo. E, se preciso for, iremos até ao governador para pedir que, com celeridade, quem sabe, já no início do ano letivo, ano que vem, tenhamos esse projeto já transformado em lei, em vigor nas escolas. Porque não é possível, nós, como eu já falei aqui em outra reunião da CCJ, nós não podemos ficar como plateia assistindo isso. Se alguém me perguntar, mas nós vamos mudar isso? Talvez não. Talvez não, porque é uma situação crescente essa questão do suicídio. Talvez a gente não consiga mudar isso, senhor presidente. Mas nós precisamos fazer alguma coisa. De braços cruzados nós não podemos ficar. Alguma coisa a gente tem que fazer, algum grito a gente tem que dar, deputado Guilherme da Cunha, para que alguma coisa seja feita. E é importante trabalharmos na mentalidade dos nossos jovens. É importante levarmos conscientização, levarmos auxílio aos pais, algum suporte médico, psicológico, alguma coisa precisa ser feita. Então, agradeço a Vossa Excelência por esse espaço, poder falar. Eu sei que o tempo aqui é exíguo, mas eu faço questão de levantar aqui essa pauta, essa bandeira, e agradecer também a Vossa Excelência de pautar esse projeto e pedir à casa, à mesa diretora, ao presidente Agostinho, que façamos aqui esse esforço junto aos demais deputados para que, com celeridade, avancemos com esse projeto na casa. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. A palavra, deputada Celise da Viola. Presidente, eu gostaria de falar da importância desse projeto e agradecer ao senhor pela sensibilidade. Quando o senhor distribui os projetos, eu acho que o senhor tem uma sensibilidade muito grande em ver o que cada um, nós aqui da CCJ, às vezes nos dedicamos de forma mais específica, e a gente percebe isso no decorrer do nosso trabalho aqui. Então, essa sensibilidade, essa afinidade com os membros da comissão e com os trabalhos que a gente faz. O deputado Charles, eu gostaria de parabenizá-lo pela iniciativa. Nós fazemos parte da Frente Parlamentar de Enfrentamento ao Suicídio, Automutilação, e o deputado Charles preside essa frente de uma forma muito importante, assim, muito dedicada. Ele se dedica muito a essa frente, é uma frente importante. E nós, na UNALI, tivemos um trabalho muito significativo com seminários, inclusive o deputado Charles teve a oportunidade de participar conosco
representando Minas numa audiência em que eu não pude estar, na que era da nossa região, inclusive, da região sudeste, com um empenho muito grande. Então, é um trabalho que a gente vem realizando, presidente. É um trabalho que exige muita dedicação e que exige iniciativas como essa dessa lei, porque nós precisamos descobrir um meio de conter esse tipo de ação, de conter, de socorrer as pessoas que pedem socorro. Nós precisamos aprender a leitura delas. Nós precisamos. E começar na escola é o ponto principal. É onde as emoções se mostram. Então, é muito importante isso, a gente ter essa atenção específica, tomar essas iniciativas. Nós temos um projeto da Frente Parlamentar, e que eu já iniciei uma conversa com o governo do Estado, e agora, assim que passar a pandemia, vamos nos ater de forma mais específica sobre essa proposta, porque ela tem que ser do Executivo, exatamente, que é a implantação, presidente, do SAMU para as doenças mentais. Nós já temos aqui no Brasil, essa ideia vem de Portugal, nós já temos aqui no Brasil, em Brasília, funcionando muito bem, e já foi instalado, depois desse trabalho da Unali, no estado de Pernambuco. E nós agora estamos já conversando para a gente conseguir esse trabalho aqui em Minas Gerais. Então, temos já a sensibilidade, a vontade, o diálogo já está aberto com o governo do Estado, que tem se mostrado sempre muito sensível às questões que a gente leva, né, com a importância desse vulto e que dizem respeito a toda a comunidade. Né, é importante a gente lembrar que a gente tem que trabalhar para todo o Estado. Então, é uma questão realmente ampla, necessária, e que a gente precisa realizar esse trabalho. E esse passo que o deputado Charles deu, eu gostaria até de deixar aqui um apelo, presidente, que a Comissão de Educação agilizasse o parecer dela para que a gente conseguisse votar nesse mês de setembro, que é o mês do Setembro Amarelo, em que a gente destaca exatamente o enfrentamento ao suicídio, que nós tivéssemos a aprovação dessa legislação, que eu tenho certeza, chegando o governo do Estado, vai ser sancionada, e aí teríamos um marco no nosso Setembro Amarelo, um marco desta casa, através do deputado Charles Santos, presidente da nossa frente parlamentar, nesse sentido. É um projeto de extrema relevância. Obrigado, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Para declarar o voto, o deputado Zé Reis. Senhor presidente, a oportunidade de parabenizá-lo pela condução dos trabalhos, do retorno, né, nesse meio quase pós, nesse pré-pós-vírus, né, uma loucura geral, mas aqui eu retorno a palavras para externar a minha admiração e a minha gratidão ao deputado Charles por tocar num assunto tão neufrágil, um assunto tão delicado, que é a preservação da vida, que é as ações que o Estado, como um todo, deve atuar para preservar vidas, e nada melhor do que um projeto de lei, como aqui a nossa relatora, Celise, sempre muito precisa, né, nas suas palavras e nas suas colocações, no Setembro Amarelo, criando esse marco inaugural, um marco efetivamente que saímos do papel, que saímos do discurso, que saímos, né, da utopia para a prática efetivamente. Então, deputado Charles, parabéns pela iniciativa, muito acertada, principalmente da preservação de vidas lá dos nossos pequenos, lá dos nossos adolescentes, lá dos nossos jovens, no educandário, no momento de aprender, mas no momento também de rebeldia, no momento, talvez, de incentivo de várias outras práticas que vimos aí. É duro e até, muitas vezes, não queremos acreditar que a cada 40 segundos, ou seja, desse momento que aqui falo, alguém já ceifou a vida, a própria vida. A própria vida. Então, parabéns pela atuação, parabéns pela iniciativa do projeto, parabéns, deputado Dalmo, presidente dessa comissão, pela agilidade, pela rapidez de sentir, né, a importância do tema, né, já que temos uma fila imensa de demais projetos, e colocar a pauta para apreciação, e toqueira a Deus que as outras comissões também assim o façam, e que chegamos ao plenário, conte com o meu voto, conte com o meu apoio, e mais uma vez,
Parabéns pela coragem do enfrentamento do tema. Parabéns pela atuação de debruçar toda a sua equipe em um assunto tão delicado e encontrar um meio termo, encontrar um incentivo, encontrar uma forma de criarmos uma política estadual efetivamente, né, prevista pela legislação, prevista, né, para que possamos dar valorização à vida lá na ponta, né, lá na vida do cidadão, lá na vida dos nossos mineiros e mineiras espalhadas por esse grande estado. Parabéns mais uma vez. Muito obrigado, Vossa Excelência, como vice-presidente dessa comissão, que tem tanto também contribuído para o andamento dos trabalhos. Assim sendo, vamos chamar o projeto de lei 1348, de autoria do deputado Coronel Sandro, que altera o disposto da lei 14.941, de 29 de dezembro de 2003. Relator, deputado Charles Santos. Consulte-se, Vossa Excelência, está em condições de emitir o parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Coronel Sandro, o projeto de lei em epígrafe altera dispositivo da lei 14.941, de 29 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto sobre transmissão causa-mortes e doação de quaisquer bens ou direitos, ITCD. O autor justifica que a proposição tem por finalidade atender às sugestões de grupo de estudos de obrigações acessórias da Federação da Indústria do Estado de Minas Gerais, FIENG, que teve por finalidade simplificar e desburocratizar o fluxo de informações que o contribuinte do ITCD deve prestar à Secretaria de Estado da Fazenda, SEF, bem como visa racionalizar o sistema de informações através da internet, facilitando a vida dos contribuintes. No que tange à iniciativa para a deflagração do processo legislativo, destacamos que inexiste norma instituidora de iniciativa privativa do governo nesse sentido. O artigo 66, inciso 3 da Constituição Estadual, estabelece as matérias de competência privativa do governador do Estado, entre as quais não se insere a matéria tributária. No que se refere à competência legislativa, destacamos, nos termos do artigo 24, inciso 1, da Constituição Federal, que os estados têm competência concorrente para legislar sobre direito tributário. Ademais, por força do dispositivo do artigo 61, inciso 3, da Carta Mineira, compete ao legislativo dispor sobre o sistema tributário estadual, arrecadação e a distribuição de renda. Como percebeu o autor da proposta, a forma de declaração e o sistema de apuração realizada pela SEF demandam aprimoramentos, sobretudo em razão do desenvolvimento tecnológico. Ocorre que, como o próprio autor mencionou, tal temática envolve a instituição de obrigações acessórias que, por força do Código Tribunal Nacional, CTN, são objetos da, abre aspas, legislação tributária, fecha aspas. Isto é, são tratadas em normas regulamentares justamente em razão da necessidade de se apurar administrativamente a viabilidade ou não da implementação dos novos procedimentos sugeridos. Com efeito, o artigo 113, parágrafo 2º do CTN, dispõe que, abre aspas, a obrigação acessória decorre da legislação tributária e tem por objetivo as prestações, positivas ou negativas, nela previstas no interesse da arrecadação ou da fiscalização dos tributos, fecha aspas. Seguindo essa lógica, com a publicação do decreto com numeração especial número 181, de 27 de fevereiro de 2019, foram instituídos grupos de trabalho
com vistas à simplificação de obrigações tributárias acessórias e ao aprimoramento de processos internos da Subsecretaria da Receita Estadual, SRE. Os estudos resultaram em um relatório da SRE publicado no portal da SEF, que consolidou as diversas sugestões de aprimoramento da legislação, entre elas, os pleitos relativos ao ITCD. Segundo consta no relatório, relativamente ao ITCD, já foram implementadas as seguintes alterações. 1. Apresentação da DBD para fins de apuração do ITCD de forma virtual, eliminando a necessidade de comparecimento à SEF e de apresentação de documentos físicos. 2. Obtenção de informações da Junta Comercial do Estado de Minas Gerais, JUSENG, para fins de ITCD, junto às transferências não onerosas de cotas de empresas. 3. Disponibilização pela internet da certidão de pagamento e desoneração do ITCD. 4. Anexação do Sistema Integrado de Administração da Receita Estadual, SIARE, de documentos digitalizados para ITCD, não sendo necessária a apresentação física dos originais. 5. Inserção de campo na DBD relativa à doação de numerário para informação do recolhimento antecipado do ITCD, efetuado por meio de DAE avulso. Como se vê, a maioria das pretensões constantes no projeto de lei em análise já foram implementadas pelo Estado. Quanto às outras medidas constantes do projeto de lei e que são viáveis, como a celeridade na avaliação de bens e direitos para cálculo do ITCD, disponibilização automática na internet da certidão de pagamento e desoneração do ITCD, sem a necessidade de o contribuinte informar que efetuou o recolhimento, possibilidade de o contribuinte informar na DBD sobre eventual adiantamento da legítima. Percebe-se que o Estado pretende implementá-las, mas necessita ainda de alterações e investimentos no âmbito da tecnologia e informação. Por fim, consideramos louvável a iniciativa do parlamentar autor, preocupado com a desburocratização das obrigações tributárias, que é compartilhada por este deputado, como também por outros colegas desta comissão. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1.348 de 2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado, o qual eu passo a fazer a leitura, senhor presidente. Substitutivo número 1 altera a Lei 14.941, de 29 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto de transmissão causa-mortes e doação de quaisquer bens ou direitos, ITCD. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica acrescentado o artigo 9º. A. Da Lei 14.941, de 29 de dezembro de 2003. Artigo 9º A. A Fazenda Estadual deverá indicar os critérios adotados para a avaliação dos bens ou direitos transmitidos, caso haja discordância no valor venal declarado pelo contribuinte, assegurando-se o cumprimento do princípio da transparência e das normas de acesso a informações previstas na Lei Federal 12.527, de 18 de novembro de 2011. Artigo 2º,
Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto de lei 1548, do deputado Duarte Bechir, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Olari imóvel que especifica. Relator, deputado Charles Santos, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, senhor presidente. A palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, apresento um requerimento. Estou baixando aqui em diligência para que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo, a fim de que informe a esta Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada. Perfeitamente. Em votação, pedido, diligência, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar agora o projeto de lei 1699, do deputado João Leite, institui a política de transporte sobre os trilhos no Estado e dá outras providências. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer e faço da seguinte forma. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 1699, de autoria do ilustre deputado João Leite, o projeto de lei epígrafe institui a política de transporte sob os trilhos no Estado de Minas Gerais e dá outras providências. Em cumprimento disposto do artigo 173, parágrafo 2º, do Regimento Interno, foi anexada a proposição por semelhança ao projeto de lei 2173-2020, do mesmo autor. A proposição em análise dispõe sobre a política de transporte sobre os trilhos no Estado de Minas Gerais. A referida política é um instrumento de política de desenvolvimento urbano no que trata o inciso 20º do artigo 21 e do artigo 182 da Constituição de Estado, objetivando a integração entre os diferentes modos de transportes e a melhoria de acessibilidade e mobilidade das pessoas e cargas. Entendemos ser muito acertada a afirmação do autor, a justificação do projeto, que não existe solução em mobilidade urbana para médios e grandes centros que não passe pelo transporte de massa, que é o caso do transporte sob os trilhos. Somente os modos sob os trilhos têm a capacidade de dar vazão aos grandes fluxos de passageiros, estruturando os principais corredores de transportes, imprimindo entre eles a rapidez, segurança, regularidade necessárias aos deslocamentos diários. Feita estas considerações, passamos ao exame da proposição sobre o aspecto de sua constitucionalidade formal. Nesse ponto, cumpre ressaltar e registrar que a competência da União sobre a matéria está expressa no inciso 21 do artigo 21 da Constituição da República. Artigo 21. Compete à União, artigo 20, estabelecer princípios e diretrizes para o Sistema Nacional de Viação. Pois bem, visto que a competência da União na matéria restringe-se ao estabelecimento de diretrizes, é facultado, sim, aos Estados Federados suplementar a legislação federal. De ponto de vista da iniciativa, não obsta, a iniciativa parlamentar, da forma apresentada, permanecendo a cargo do Poder Executivo, definir a melhor forma de implementá-las. Desta maneira, entendemos que não existe óbice de natureza jurídica,
constitucional ou legal a tramitação da matéria. Contudo, julgamos oportuno a apresentação do substitutivo número 1, que visa incorporar as matérias contidas no processo de lei 2173-2020, que foi anexado. No substitutivo número 1, são incorporados dispositivos do projeto 2173, que trazem propostas inovadoras para o setor ferroviário do Estado. Primeiramente, prevê a política estadual de transporte ferroviário e o sistema estadual de transporte ferroviário estarão em consonância com a Lei Federal 12.379, de 6 de janeiro de 2011, que dispõe sobre o Sistema Nacional de Aviação. O substitutivo número 1 também amplia os princípios da Política Estadual de Transporte Ferroviário e o Sistema Estadual de Transporte Ferroviário, tornando-se mais abrangente. Além disto, conforme propõe o projeto de lei 2173, o substitutivo número 1 estabelece que o Plano Estratégico Ferroviário do Estado é um dos instrumentos da Política Estadual de Transporte Ferroviário e que conterá o portfólio de projetos planejados para o Sistema Estadual de Transportes Ferroviários. O mesmo substitutivo incorpora a possibilidade do Estado explorar diretamente, mediante concessão, permissão e autorização, a infraestrutura sob sua jurisdição, a ele delegada ou cedida por outro ente da Federação, e prevê objetivos ligados ao transporte ferroviário urbano de passageiros e a vinculação das infraestruturas ferroviárias com planos diretores municipais e regiões metropolitanas. Por fim, alertamos que a análise dos aspectos meritórios do projeto, assim como de suas implicações práticas, será feita em momento oportuno pela Comissão de Mérito. Diante exposto, concluímos pela juridicidade, legalidade do projeto de 1699, na forma do substitutivo número 1 a seguir. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, primeiro, a Política Estadual de Transporte Ferroviário é o Sistema Estadual de Transporte Ferroviário em consonância com a Lei Federal 12.379, de 6 de janeiro de 2011, que dispõe sobre o Sistema Nacional de Aviação, atendendo o disposto nesta lei. Artigo 2º. A Política Estadual de Transporte Ferroviário tem como principal objetivo ampliar a quantidade de passageiros e cargas transportados por meio do modal ferroviário no Estado. Artigo 3º. A implementação da Política Estadual de Transporte Ferroviário serão observados os seguintes princípios. 1. A integração do transporte ferroviário estadual com o transporte ferroviário sob a jurisdição da União e dos municípios. 2. A integração entre os modais de transporte ferroviário, rodoviário e aquário-viário e aéreo. 3º. A busca de parcerias com a iniciativa privada, com a sociedade civil organizada. 4º. A preservação de patrimônio ferroviário de relevância histórica, observado o disposto na Lei 23.230, de 4 de janeiro de 2019. 5º. O incremento do desenvolvimento socioeconômico do Estado. 6º. A melhoria de qualidade de vida da população mineira. 6º. A sustentabilidade ambiental, social e econômica. 7º. O incremento do transporte ferroviário urbano de passageiros. 9º. O desenvolvimento do turismo ferroviário. 4º. Artigo 4º. Na implementação política de que trata essa lei, será realizado estímulo ao transporte ferroviário urbano de passageiros, tendo como objetivos: 1. Integração com outros modais de transportes públicos. 2. A redução de acidentes de trânsito, congestionamento de tráfego urbano,
bem como aumento de eficiência energética. 3, a utilização segura de tecnologia, de inovação na implantação da política que se trata essa lei. 4, a priorização do conforto, da melhoria de qualidade de vida dos usuários do serviço. Artigo 5º, um dos instrumentos da política estadual de transporte ferroviário será o Plano Estratégico Ferroviário do Estado, que conterá um portfólio de projetos planejados para o Sistema Estadual de Transporte Ferroviário e que se refere ao artigo 6º. Parágrafo 1º. Os projetos que se refere ao caput serão priorizados, tendo como base, pelo menos, os seguintes critérios. 1. A eficiência na redução das restrições em infraestrutura logística. 2. População diretamente beneficiada no caso de itens passageiros. A interconexão dos trechos ferroviários da operação. 4. Grau de complexidade da implantação do projeto. 5º. A eficácia na redução da emissão de portulentes nas gases que contribuem para efeito de estufa. 6º. A sustentabilidade econômica e financeira do projeto. 7º. A possibilidade de redução de impactos ambientais e sociais e negativos. 8º. A existência e necessidade de criação de mecanismos institucionais de governança para a viabilização do projeto. 9º, menor impacto no orçamento do Estado. 10º, a capacidade de dinamização de economia do Estado, em primeiro lugar, dos municípios mineiros, em segundo, subsidiariamente, na União. 9º, a relevância histórica e cultural do projeto para o Estado. Parágrafo 2º, a metodologia para a elaboração do plano ferroviário para a priorização dos projetos se refere ao caput, inclusive de ordem hierárquica, dos critérios previstos no parágrafo 1º, deverá ser validada por meio de mecanismos de participação social que garanta a adequação do projeto aos anseios da população e das necessidades de desenvolvimento modal no ferroviário do Estado. Parágrafo 3º, o projeto terá vigência de, no mínimo, 15 anos, contado da data de publicação desta lei, e que será revisado, no mínimo, a cada 8 anos. Artigo 6º. O Sistema Estadual de Transporte Ferroviário é composto pelo conjunto de infraestrutura ferroviária planejada ou em operação, bem como daquela que possua relevância histórica sob a jurisdição do Estado. Artigo 7º. O Estado poderá explorar diretamente, mediante concessão, permissão e autorização, infraestrutura ferroviária sob a jurisdição a ele delegada ou cedida por outro ente da federação. 8º, artigo 8º, a instalação de infraestruturas ferroviárias observará em zonas urbanas ou expansão urbana o disposto no plano diretor municipal, em regiões metropolitanas o disposto no plano diretor de desenvolvimento integrado. Artigo 9º. Fica acrescentada a Lei 23.230, de 2019, o seguinte, artigo 3º-A. A destruição de materiais considerados inservíveis, remanescentes de trechos ou veículos ferroviários em operação ou não, somente poderá ocorrer e acontecer após esgotadas as possibilidades de sua reutilização, em primeiro lugar, em linhas e ramais ferroviários, ou em segundo lugar, para outras finalidades, observado o laudo técnico assinado por profissional competente. Artigo 10. Esta lei entra na data de sua publicação. Este é o nosso parecer, ora dado. Queria, antes mesmo de colocar em discussão, parabenizar o ilustre deputado João Leite. Deputado João Leite, há longos anos, está nesta casa com essa grande bandeira. É a bandeira do desenvolvimento de Minas Gerais. Criou, temos também até uma comissão especial extraordinária de ferrovias, do qual ele tem abraçado há longos anos, acreditado realmente no transporte modal,
tão eficiente, tão necessário para o desenvolvimento do Estado de Minas Gerais. Todos nós somos testemunhas, todos nós conhecemos e reconhecemos o trabalho excepcional que o nosso querido deputado João Leite tem feito nesta casa. Nós mesmos, tantas e tantas pessoas importantes do Ministério, da União, de outros estados, ele conseguiu trazer para cá, trazer seus depoimentos, dada a relevância da matéria, para garantir o desenvolvimento de Minas. E agora, com certeza, com esse instrumento tão importante, vai assegurar, vai garantir o passaporte para alçar grandes projetos que terá, com certeza, aprovação unânime desta casa. Então, eu quero manifestar minha enorme alegria de ter sido relator essa matéria tão importante que o deputado João Leite vem há longo tempo trabalhando, discutindo, criando, inclusive, informações, viajando para o Estado todo, para o Brasil todo. O deputado João Leite não se cansa de conhecer onde tem realmente ações que poderão garantir a aprovação desse projeto. Então, quero abraçá-lo e, com certeza, será um instrumento importante que o Estado, através da nossa Assembleia, poderá oferecer essa norma legal e jurídica para garantir o desenvolvimento do Estado através da questão ferroviária. Assim sendo, coloco em discussão o parecer. Encerra essa discussão, vamos colocar em votação. A senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Vamos agora na segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Temos dois requerimentos do deputado Guilherme da Cunha. O primeiro é que seja retirado de pauta o projeto 616 e o projeto 1206, retirada de pauta. Vamos colocar em votação. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo com a retirada dos projetos, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos abrir, inclusive, a segunda fase. É o projeto de lei 5.466, do deputado Luiz Humberto Carneiro, que dá denominação à rodovia que liga o município de Monte Carmelo ao município de Gubiara. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer e faço da seguinte forma. O projeto de lei 5.406 tem como escopo dar denominação de Nilo Cardoso Naves à rodovia 746, que liga os municípios de Monte Carmelo e Gupiara. Ademais, estabelece o Departamento de Edificações, Estradas e Rodagens, que providenciará a colocação de placas indicativas referido nome. No que se tange à competência normativa, as matérias privativas da União de Interesse Nacional estão elencadas no artigo 22 da Constituição da República. À luz desses dispositivos, a denominação de próprios públicos não constitui o assunto de competência privativa da União, podendo ser dúvida ser requerida por parlamentar. É importante esclarecer que a Constituição Mineira não inseriu o assunto no domínio iniciativa reservada à mesa diretora. No entanto, a denominação de próprios públicos pode observar a Lei 13.408, de 99, que atribui ao Legislativo a competência de manifestar esta questão. Diante exposto, concluímos pela juridicidade, legalidade e juridicidade do projeto de Lei 5.466, na forma do substitutivo que apresento. Assembleia Legislativa do Estado decreta. Artigo 1º. Fica denominada Nilo Cardoso Naves, a rodovia MG 746. Esta lei entra na data de sua publicação. Vamos colocar em discussão o parecer. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Teremos agora o projeto de lei 1200,
do deputado Mário Henrique Caixa, declaro de utilidade pública a Federação Mineira de Lutas Associadas, no município de Contagem. Relatora, deputada Celise Laviola, consulto se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Presidente, vai ser necessário apresentar um requerimento para que a proposição seja encaminhada ao autor, para que ele solicite ao presidente da entidade o envio de novo atestado de funcionamento assinado por uma das autoridades elencadas no parágrafo único do artigo 1º da Lei 12.972, de 27 de junho de 1989, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública no município ou da comarca de Contagem. A inclusão em seu estatuto constitutivo de cláusula que vede expressamente e sem exceção a remuneração de seus dirigentes e a supressão, no caput do artigo 13, situado no capítulo que trata dos direitos e deveres das entidades filiadas, do trecho que se inicia por "e sim, quando, em decorrência do inciso 3 do artigo 1º da referida Lei 12.972, de 27 de julho de 1998. A modificação do parágrafo único do artigo 72 de seu estatuto constitutivo, de modo que estabeleça, na hipótese de dissolução da associação, a destinação do patrimônio remanescente à entidade não religiosa e de fins não econômicos, em virtude do que estabelecem, respectivamente, o artigo 19, inciso 1 da Constituição da República e o artigo 61 do Código Civil Brasileiro. A alteração do texto do inciso 3 do artigo 74 de seu estatuto constitutivo, a fim de deixar claro que as despesas com representação dos membros da diretoria em eventos e reuniões oficiais no poder público somente serão permitidas com a finalidade de reembolso. Esclarecemos que as alterações estatutárias devem ser registradas em cartório. É o requerimento, presidente. Perfeitamente. Em votação a proposta, os senhores deputados estiveram de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 1375, do deputado Tadeu Martins Leite, que dá denominação Escola Estadual Professora Maria Emília Silva Santos, do ensino médio, Escola Estadual de Ensino Médio, situado no Distrito Industrial, no município de Montes Claros. Deputada Celise Laviola, como relatora, consulte-se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Também vai ser necessário, presidente, apresentar um requerimento solicitando, né, que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Governo para que se manifeste sobre a denominação pretendida, informe se a referida unidade escolar já possui nome oficial e comunique se existe no município de Montes Claros outro próprio estadual com o mesmo nome que se pretende dar ao referido educandário. Perfeitamente. Em votação, diligência. Senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovada a diligência. Vamos agora ao projeto 1338, professor Irineu, declara de utilidade pública estação comercial e industrial Lavoura de Raul Soares, sendo relatora a deputada Ana Paula, na sua ausência, e ilustre deputado Charles Santos. Consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Projeto de lei 1338 de 2019 tem por finalidade declarar de utilidade pública a Associação Comercial Indústria e Lavoura de Raul Soares, com sede no município de Raul Soares. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão enunciadas no artigo 1º da Lei 12.972, de 1998. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, pois ficou comprovado que a entidade é dotada de personalidade jurídica, funciona há mais de um ano e sua diretoria é formada por pessoas idôneas, não remuneradas pelo exercício de suas funções. Note-se que, no Estatuto Constitutivo da instituição, o artigo 63 determina que, na hipótese de sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado à entidade congênere, legalmente constituída, que tenha o mesmo objetivo social da associação extinta. E o artigo 65
veda a remuneração de seus dirigentes. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1338 de 2019, na forma apresentada. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Não havendo, vamos colocar em votação. Senhora deputada, deputados, de acordo, permaneçam como se encontram, aprovado. Vamos chamar o projeto de lei 1349, de autoria do deputado João Vitor Xavier, que declara de utilidade pública augusta e respeitável loja simbólica maçônica Deus, Paz e Liberdade, com o município de Salinas. Relator, deputado Zé Reis, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Senhor presidente, requeiro de Vossa Excelência, nos termos do regimento interno, que seja encaminhado ao autor para que solicite ao presidente da entidade a adequação do artigo 29 do seu estatuto constitutivo e artigo 61 do Código Civil, para que determine as hipóteses de solução e o repasse do patrimônio remanescente a entidades de fins não econômico. Esclarecemos que essa alteração deve ser registrada em cartório. Perfeitamente. Em votação, diligência, senhores deputados, de acordo, senhora deputada, aprovado. Projeto 1358, deputado Inácio Franco, que declarado de utilidade pública, Conselho de Comunidade de Execução Penal, no concede no município de Pará de Minas. Relator, deputado Guilherme da Cunha, consulte-se, Vossa Excelência, está em condições de emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para turno único do projeto de lei número 1358 de 2019. De autoria do deputado Inácio Franco, a proposição visa declarar de utilidade pública o Conselho da Comunidade na Execução Penal, CCEP, com sede no município de Pará de Minas. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão enunciados no artigo 1º da lei número 12.972 de 98. Pelo exame da documentação que instruiu o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Assim, não há óbices à tramitação da matéria, porém, apresentamos a emenda número 1, redigida ao final deste parecer, que dá nova redação ao artigo 1º, com vistas a identificar a entidade conforme disposto no artigo 1º de seu estatuto constitutivo. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1358 de 2019, com a emenda número 1 a seguir apresentada. Emenda número 1. Desse ao artigo 1º, a seguinte redação. Fica declarado de utilidade pública o Conselho da Comunidade na Execução Penal, CCEP, da comarca de Pará de Minas, com sede no município de Pará de Minas. Esse é o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão agora sim, em votação. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Encerrando a nossa pauta, mudando de fase, a presidência gostaria de franquear a palavra aos senhores parlamentares, se desejarem, após essa reunião. Antes de encerrar os trabalhos, mais uma vez, queremos agradecer a participação de todos. Nós temos aí uma afinidade de proposições que serão tratadas, serão discutidas. Nós vamos, após essa reunião, estabelecermos aí um roteiro dos nossos trabalhos, que com certeza são invencíveis. Queremos aí agradecer os nossos consultores, assessores, Vossas Excelências, pela presença conosco nesta comissão, inaugurando esse momento importante. Então, com certeza, o presidente Agostinho poderá contar com a nossa CCJ, sempre contou, porque nós sabemos que através da nossa CCJ que é a porta de entrada dos projetos. Todos os projetos têm que passar por aqui. Então, hoje foram 20 proposições que nós vamos alimentar as outras comissões também, estão aguardando exatamente o nosso trabalho e aprovação das propostas desta comissão. Queremos agradecer mais uma vez a honrosa presença e, assim sendo, cumprida a finalidade dessa reunião, convocamos os senhores parlamentares para a próxima reunião ordinária, que será convocada e determinando a lavratura dos trabalhos por ata. Muito obrigado, bom dia a todos, estaremos aí sempre à disposição
da nossa Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Bom dia, obrigado.